Muito bom dia. Não é costumeiro, não é usual nós estarmos esta hora ao vivo aqui no Tendência com Tendência à Entrevista Especial. Não, não é. Este programa sempre vai ao ar às 18 e os um das 18 horas hoje também irá ao ar, não é? Mas nós estamos aqui com o delegado Alexandre Souza, que é titular da delegacia de Tramandaí, um experiente delegado que há pouco veio para a nossa cidade depois não é, do falecimento do Dr. Paulo Pérez. O delegado Alexandre veio. Para ocupar o posto e chega na cidade já, com, a, a, já com, com, com algumas coisas em andamento, e estas coisas começam agora a, a, a serem executadas. E ontem houve uma prisão aqui no, no, no município de um casal: né, de um casal né, a, a, a Kika Cabeleireira e o seu esposo foram presos, e isto tudo tem a ver. Com a morte da sua irmã, lá, a a questão de dois anos e alguns meses atrás. Doutor Alexandre, é um prazer ter o senhor aqui no Tendência para falar com a gente sobre esse caso. Que, ora, a Polícia Civil começa a desvendar e já já prendeu agora os executores, né? Eu conversava com o senhor e o senhor dizia assim: não, a Polícia Civil é, oferece as provas, mas também não prende ninguém que não possa ser preso. Bom dia, doutor. Bom dia, é verdade, né? É, bom dia. Espectadores do Litoral Tendência, sem prazer falar com vocês. É verdade, é caso três anos, né? Esse caso tem três anos: o homicídio consumado, o homicídio tentado, que a vítima ficou cega de um olho há quatro anos. Anteriormente também teve um caso no centro da cidade, há cinco anos, que também tentaram simular um roubo, mas a intenção ali era a morte. Então, um caso que pelo decurso temporal, pelo lapso temporal extenso, as provas, a maioria das provas já apareceu. Então, um caso que a gente teve que tomar muito cuidado. O inquérito já estava fechado com os executores presos. E a gente sempre ouviu falar na cidade dos possíveis mandantes. Então, eu peguei esse caso e o li esse inquérito todo, do início ao fim, inquérito gigante. E resolvi reabrir, ou melhor, abrir um novo inquérito para apurar os mandantes do crime. Veja bem, quando a gente representa por uma prisão, a gente já tem algum elemento probatório. Promotor, nenhum vai concordar com a prisão sem provas, juiz nenhum. Vai dar uma prisão sem provas. Então a gente já tem alguma coisa. O que a gente hoje, o que é fundamental para a investigação hoje, é que os mandantes estejam presos para não contaminarem as futuras provas que possam e com certeza irão surgir durante o término desse novo inquérito policial. Perdeu-se alguma prova nesse inquérito, doutor? Homicídio é um crime que, se deixar muito tempo, você vai perder, naturalmente, né? Algumas imagens que eram fundamental importância já não tem mais, até porque ela fica armazenada em média por 30 dias. E... Então é difícil eu falar de um caso que eu não participei lá no início, mas homicídio, em regra geral, se perde muitas provas ali, se não for é, logo no início ali, não estou dizendo que não foi feito isso, né? Mas, se não for colhida essas provas de início, então é. Com certeza perdeu-se algumas provas, mas o que a gente tem hoje, o que a gente tem hoje, a gente já é suficiente para representar pela prisão preventiva. Inclusive para o Ministério Público oferecer a denúncia, inclusive para eles serem condenados. Só que a gente precisa angariar o máximo de provas possível. Então, eles soltos, com certeza, iriam contaminar o resto de provas que ainda irão surgir. Ainda, ainda, irão surgir, e ainda existiam, né? Que podiam ser usados e Isso isso. E eles, doutor, com a prisão, o senhor Valé efetua a prisão, eles estavam crédulos de que isto já estava encerrado, porque, afinal de contas, o, os executores, né? Tinha essa coisa no Brasil, independente de qualquer coisa, prendeu o executor, acabou o crime, né? Aí depois começou-se. Eu acho que esse novo entendimento, né? Ah, não, peraí um pouquinho, mas que é o mentor intelectual disso? Porque aí o mentor intelectual, para as pessoas que não saibam, não saibam aí, você que não sabe, ele é tão culpado, ou até mais culpado, muitas vezes, do que o executor. Ele é o mentor intelectual, não é, doutor? É, o... E eles o que, que dizem, doutor? Ficaram surpreendidos pela, pela prisão? Confessam? Como é que está? Qual é a reação desse casal? O autor intelectual e o mandante, a pena dele é maior do que dos executores. É maior. Né? Porque eles que planejaram toda a empreitada criminosa. É, se não fosse eles, os executores não iriam lá matar. Uhum. Então a pena dele é maior justamente por isso. Uhum. No momento da prisão, eles foram bem tranquilos. O casal estava bem tranquilo, não esboçaram nenhuma reação. Não, não, Em nenhum momento falaram eu sou inocente, não ficaram quietos. Pareceu até que saberia que em algum momento, algum dia, iria acontecer isso. Foi oportunizado o direito deles de explicar, darem a versão dele, deles aqui na delegacia, e ele, por orientação do seu advogado, reservar o direito constitucional de permanecer calado. Uhum. Ou seja, foi dada a oportunidade, não quiseram falar. Volto a dizer toda essa prisão, toda essa, essa nossa, todas as nossas diligências e é sempre que é sempre são pautadas por mim, são amparadas são amparadas dentro da legalidade. Senão não seria delegado de polícia. Foi representado, o promotor concordou e o juiz concedeu a prisão. Estão presos temporariamente por 30 dias, podendo ser prorrogada por mais 30 dias ou podendo no final pedir a preventiva e indiciá-los pelo delito. E aí fica já. E aí fica. Tenho provas também que são os mesmos autores, os intelectuais demandantes da tentativa de homicídio. Dos atentados foi eles também. Também foram eles, tá? O senhor chegou no preço que foi pago por esse, por esse, por esse homicídio, por esse atentado à, à cabeleireira. Os executores, os executores, executores uhum. do, do, do que foram presos em flagrante no homicídio consumado. Eles eram pessoas bem pobres, né? Que não tinham não tinha qualquer relação com, os, com a vítima, nem conheciam a vítima. Então, por ali já dá para saber que não tinha motivo. Eles não tinham nenhum motivo, entendeu? Que foi mandado por alguém. E aí se surgem vários preços, várias, isso está no inquérito passado, né? Uhum. Vários valores, né? De de acordo que não, que, de, do, do preço do, do crime, que não consegue se provar exatamente o valor, uhum. entendeu? Mas, assim, a gente sabe que foi pago, sabe que a gente sabe que teve o valor, e a gente só precisava ter os mandantes. Né? Em que pese, a gente, a população toda já desconfiava disso, isso, não, é, isso não foi surpresa nenhuma para a população. Em que pesa a população toda a desconfiar disso? A gente só precisou buscar os elementos probatórios para representar pela prisão. O senhor acha que vai se desenrolar alguma outra situação desta investigação? O senhor acha que isso pode levar a polícia a outros fatos? Não é? Porque afinal elas são irmãs, não é? A mandante é irmã é? E, o, e, o, e o mandante cunhado. Isso, isso não é uma briga por causa de um de, de nada muito fútil, de, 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 de uma xícara ou, ou daquela coisa, o senhor deve ter irmãos também tem isso, olha, tu isso, tu aquilo. Não. Isso é uma coisa mais profunda. Porque, afinal de contas, é, é, é na quarta tentativa que eles logram êxito de matá-la, doutor? Já tive três anteriores. É, a gente tem duas anteriores, duas anteriores. Que, e essa terceira, e terceira que, que... É a terceira que logra êxito. Que logrou êxito. E, veja bem: é uma prisão temporária uhum. que está completamente sob sigilo. Sim. É uma prisão que que pesa a curiosidade da sociedade, que pesa a curiosidade da população. Eu não posso revelar a motivação do crime nesse momento, justamente porque a gente ainda continua com as investigações, justamente para não atrapalhar as investigações. Por hora, a gente não vai revelar. Mas isso possivelmente no final do inquérito a gente vai revelar, vai, com certeza iremos revelar a motivação. Mas por hora a gente vai ter que manter sigilo, inclusive da motivação, para a gente não atrapalhar esse, esse trabalho que começou há três meses para cá e que foi um crime há três anos é. que então para a gente justamente tentar colher o máximo possível de provas durante esses 30 dias. Os que os que estão presos, os que estão presos, foram presos, claro, naturalmente a polícia os interrogou na no, no inquérito anterior e nesse agora. Eles já tinham indicado os mandantes? Eles foram presos em flagrante, né? É, foram presos em flagrante, é. acharam a arma do crime, foi. foi comprovado tudo isso, né? Eles, na realidade, eles desconfiavam até dos mandantes, mas eles nem sabiam dos mandantes, tá? Eles mantiveram o direito de permanecer calados. Eles não, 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 falaram, informaram. Não informaram. Mas foram presos em flagrante. Dava as imagens, batia a roupa, batia tudo. Naquela ocasião ali, dois executores a gente não... Foi preso em flagrante, não se discute mais. Uhum. Já tem o, o procedimento, já foi para... Já tem a materialidade. Já do subiu. Eles vão, hum. é, brevemente já terá o, o, o júri deles ali. Uhum. né? A gente só precisava era buscar os mandantes. Certo. E agora... Com 30 dias, então, de prisão preventiva, a, cabeleira, a cabeleireira Kika e o seu marido, pelo, pela morte da, da sua irmã, é... no final do inquérito, agora, o senhor vai pedir que fiquem presos ou o senhor vai seguir os ritos normais, e fica 30 dias sai? Ou o senhor acha que se ficarem soltos depois desses 30, também ainda vão ficar perturbando o processo, como o senhor já imaginava que fossem fazer? Eles estão presos 30 dias, né? que é o prazo máximo da prisão temporária, para as investigações policiais. Uhum. Né? No final dos 30 dias, eu posso pedir a prorrogação, se for necessário, uhum. por mais 30 dias, uhum. caso eu não consiga terminar as investigações nesse prazo. Uhum. E, no final dos 60 dias, ou desses 30 dias, eu posso pedir a prisão preventiva, que eles fiquem presos até o julgamento. Ou... E aí vai embora. E vai né? embora, até a condenação eu é... hoje eu já tenho material para pedir a preventiva então eu já eu irei pedir a preventiva mas eu quero buscar mais material ainda né uhum. mais elementos ainda isso para ficar para para a denúncia ficar bem bem robusta e eles não serem soltos para que as pessoas entendam, mas para não tomar também muito seu tempo, já estamos quase no finzinho, né? doutora Alexandre atendo, né, nos recebendo aqui no seu gabinete, na delegacia. E a gente não pode tomar muito tempo do delegado também. Mas uma pergunta para que as pessoas entendam em casa, não é? Doutor, quando, quando a pessoa é presa como eles foram, vê-se muito falar de leniência. Não existe acordo de leniência no caso de homicídio, mas é, eu penso eu que não. Mas me diga. Se a pessoa fala, melhora a situação dela perante o inquérito, perante o processo, ou quando ele se mantém calado, ele piora a situação? Esses aí não vão falar. Já te garanto que não vão confessar o crime, Sim. né? É, eles não vão confessar, uhum. mas é isso aí vai nas circunstâncias ali, na, no momento da fixação da pena, uhum. nas, sub, nas circunstâncias subjetivas do juiz ali, de na hora de diminuir um pouco a pena por, o ter, por, por, por ter confessado. Né? Então, isso aí fica a cargo do juiz ali, na, na hora da, da, da sentença ali, da, né, da aplicação da, pre, da pena em concreto. Mas, dificilmente irão falar, é, pode ser que surjam novos elementos presos durante os 30 dias. Então, é, eles não quiseram nem se defender, nem falar. Quanto mais é confessar, dificilmente. Aí, Simplesmente, é, subliminarmente, aceitaram é, falar. Nem contar a versão deles, né? Então, eles não quiseram falar, mantiveram o, o direito constitucional de. Na permanecer polícia, quem é fala consente também, doutor? Não, nem sempre. Não? Nem sempre. Não, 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 não nem, sempre, nem sempre. Eu acho que é uma. É respeitar, é, é uma estratégia da defesa. Uhum. A gente tem que respeitar. É, então, não fale nesse momento, mas vamos daqui a tem pouco. Tem mais alguém para ser preso nisso ainda? Pode ser, que sim. É? pode ser que sim, pode ser que sim, pode ser que sim, pode surgir outros nomes, né? Pode ser que sim, mas isso aí também a gente está analisando com carinho. Bom, doutor, não vou mais roubar o seu tempo precioso, quero lhe agradecer por ter participado conosco no Tendência, não sei se tem mais alguma informação que o senhor quer passar para a nossa comunidade e dizer que seguidamente agora nós vamos incomodar o senhor aqui na delegacia para contar para a nossa comunidade não é as coisas que acontecem aqui na polícia ele dá os parabéns porque afinal de contas realmente este era um, esta era uma das coisas que perturbava a comunidade como o senhor mesmo disse não foi surpresa para ninguém não é e o senhor foi lá e botou as pessoas na cadeia encarcerou e agora está tocando em nome da comunidade os nossos parabéns muito obrigado por esse belíssimo serviço prestado que não é o primeiro já nessa seu começo de, de empreitada aqui e o senhor possa se dirigir a nossa comunidade agora. Eu lhe agradeço desde já esse carinho de nos ter recebido. Eu só tenho a agradecer à comunidade de Tramandaí pela recepção, minha pessoa, não só a minha pessoa, mas os policiais que eu trouxe, meu time que eu trouxe junto comigo e só tenho a, e, e os policiais também que já estavam aqui. Só tenho a agradecer pela confiança, eu acompanho as redes sociais, então eu vejo pessoal, pessoal também me manda no privado ali vários agradecimentos e isso é legal esse é o é o preço do reconhecimento é por isso precisa disso é é isso que nos faz tocar essa profissão aí e isso que nos faz cada vez mais buscar a justiça então eu também vou estar sempre à disposição pessoal do tendência as portas estão abertas e estou à disposição muito obrigado é isso então, ficamos por aqui. Logo mais às 18 horas, nós temos o Tendência Entrevista e lá vai se manifestar Luiz Paulo Cardoso, que é o o, o advogado de defesa. Não é? Tivemos aqui a produção de Helena Silveira nesta matéria ao vivo. Muito obrigado mais uma vez, doutor. E vamos ficando por aqui até mais tarde.